Responder, vem Duda, vem Duda. Vem Duda. Então, agora não passa, né? Não passa não, ali é um sítio que tem muita gente que passa ali de moto, que vai lá com a lente toda. Desce lá, tá vendo? Entra na mata e passa por lá. Tá, mas vai embaixo.